Ainda em Massaranda do Pior, Bahia. Julho de 2012, estamos aqui no. Tem o mar, né? Água salgada. Pra quem não gosta muito, um riozinho logo entre as dunas. Uma bela imagem. Tomar uma. É, água, um refrigerante. E curtir aqui essa água quentinha, maravilhosa. Quente, mas agradável. Refrescante. Um abraço.